com Amor Exigente? Para quem ainda não conhece a Federação de Amor Exigente, deixa eu explicar. É uma ONG que existe desde 84, trazendo apoio e orientação aos que sofrem com a dependência química. É um programa com grupos de auto e mútua ajuda. São quase 38 anos de história e muitas histórias de vidas restauradas. Hoje, o tema que é a importância dos pais na recuperação dos filhos é muito interessante. E não só para quem tem um filho hoje que vive a dependência química, mas para todos nós entendermos a força da presença paterna na criação e formação dos nossos filhos. E eu recebo aqui no estúdio o vice-presidente Miguel Tortorelli, voluntário do grupo Cristo Rei Santana, Antônio Jardim. Sejam bem-vindos, meus amigos. Muito obrigada por estarem aqui. Muito obrigado, Cláudia. É muito bom recebê-los, muito obrigada. E a gente já conversa aqui, bate o nosso papo. Ah, Miguel, que sabe a importância dos pais na recuperação dos filhos, porque você tem uma filha em recuperação, graças a Deus, uma bênção, né? Graças a Deus, Cláudia. E você fez diferença nessa história toda, claro. Boa tarde. Boa tarde. Mais uma vez te agradecendo esse espaço, né? Porque não são poucos. Você é a única que abre espaço para falarmos sobre dependência. Uma pena, eu queria muito que os meus colegas jornalistas, apresentadores, abrissem espaço com seriedade para falar sobre dependência química. O nosso país sofre a cada dia mais com dependência química. A gente precisa realmente fazer aí uma força-tarefa para a gente levar informação de qualidade. Isso sim é uma prestação de serviço necessária e urgente. Com certeza. E nós temos que agradecer realmente a Deus e ao Amor Exigente. Com certeza. É. Primeiro nós nos recuperamos, eu e minha esposa. Segundo a nossa filha, nossa ente querida, hoje uma bênção. Está bem, 8 anos limpa e realmente o Amor Exigente fez a diferença nisso. Uhum. Você que está em casa, acredite nisso. Nos procure. Né? Nós estamos... todo o Brasil, nós temos 1000 grupos de apoio, né? E hoje nós temos, né, para aqueles que ainda não podem voltar, não têm condições de voltar, grupos que ainda não voltaram, nós temos pela internet que nós atendemos o Brasil todo. Né? Uhum. E a história do seu convidado? Me apresenta, Miguel. Antônio Jardim está conosco e é interessante. Ele, algum tempo atrás, esteve lá... viu a primeira reunião, se apavorou, não gostou, falou, aqui eu não volto mais. Foi assim, Antônio? Me conta exatamente a sua história, por que é que você foi até o Amor Exigente? Então, eu descobri a minha codependência no momento que o meu filho começou a usar. 3 anos atrás desse internado. Perfeito. Mas como era codependente total, aceitava tudo. O que é um codependente? Que faz tudo pelo filho. Pelo seu ente querido. Você não enxergava que não, isso era um problema? Não, não me enxergava. Não me enxergava, não deixava ele sair, não deixava ele voar, como é o ciclo da vida. Não deixava ele fazer nada. Eu fazia tudo. Não deixava. E quando ele entrou nessa vida, eu caí. Caí, recaí feio, permitindo tudo. Inclusive fumar em casa. Tudo. Só que... no momento que eu fui procurar ajuda na primeira vez, como o senhor Miguel falou, no Amor Exigente, eu não entendia porque todos davam risada. Eu fui embora. Minha codependência, minha doença, lá em cima. Quando eu fui para outros grupos, fiquei um tempão, nesse inteirinho meu filho teve que ser internado. Foi complicado, foi triste, minha doença foi lá em cima, inclusive eu não consegui internar, foi minha esposa. E eu fui procurar ajuda. Através de quê? Amor Exigente, terapias e psicólogo. Inclusive psiquiatra. Foi depressivo, eu com Covid, uma confusão muito grande. Perdi meu filho. Ele saiu da gaiola de uma forma brusca. Uhum. E eu não entendia isso. Comecei a compreender isso, entender isso, depois de 3 longos meses. Verdade. O seu Miguel foi prova viva disso, da forma como eu cheguei no Amor Exigente. Destruído. Destruído, problemas profissionais, problemas conjugais, tudo. Só que o tempo passou,
eu fui fazendo sugerido por pessoas que já viveram isso, seguindo a terapia, seguindo a psicologia, seguindo tudo. Até que mudei meu filho de clínica, porque ele foi para uma clínica onde tinha muitas pessoas num lugar só e não tinha aquele atendimento que haveria necessidade. Uhum. Apareceu Amor Exigente, apareceu pessoas do Amor Exigente que me direcionaram a uma clínica que tinha um respaldo. Tinha médicos, tinha terapeutas, tinha psicólogos, direto. E ele foi aprendendo lá. Só que quando eu percebi também que eu tenho que saber o que ele está aprendendo lá na clínica, aí eu comecei a melhorar. Uhum. Aí eu comecei a estudar, comecei a ler todas as literaturas, comecei a entender o que é a adicção, comecei a entender o que era a minha doença. E nós dois estávamos doentes, meu filho e eu. Uhum. Então, como eu tenho que mudar para ajudá-lo, eu vou mudar. Eu mudei. Mudei toda a casa. Todos os lixos que ele tinha lá, eu joguei fora. Pintei toda a casa de branco, criei uma energia muito positiva. Modifiquei lugares, ambientes. Geograficamente não haveria necessidade, porque em todo lugar tem droga, todo mundo já sabe disso. Mudei tudo. Quando foi a primeira ressocialização dele, eu já estava preparado. Primeira vez que ele chegou na ressocialização, eu falei para ele, olha, vida nova, 9 meses fora, uma gestação. Essa gestação é a sua. Vida nova, regras novas, lugares novos. Esses 2 dias você está feliz. Faz tudo o que você quiser. Me peça tudo o que você quiser. 9 meses na clínica, você não comeu um negócio, é família. Segundo a ressocialização, não foi bem tapete vermelho. Foi coordenar, ordenar, indicar o que está acontecendo. Uhum. Na terceira ressocialização foram as regras. E seguimos em frente. Respeitando o quê? Daí para frente, quando ele teve alta, respeitando o jeito dele ser. Uhum. Cada pessoa é diferente de outra. E eu fui fazendo a mesma coisa, minha esposa também, fomos criando um vínculo, eu falei para ele, você perdeu toda a confiança, readquira essa confiança em nós. E ele readquiriu. E nós readquirimos confiança. E hoje, com a minha recuperação da minha esposa, através de terapias, através de tratamentos psicológicos, meus remédios de depressão diminuíram bastante, e ele não tem medicação nenhuma. Eu comecei a conversar com ele, como se o pai deve conversar e não como um amigo se deve conversar. Uhum. E nesse inteirinho, hoje, o meu filho está coordenando as reuniões de NA. Está indo direto no NA, tem dias que vai 2 vezes, sábado ele foi no Corujão. E eu coordeno terça-feira as sobriedades online e quinta-feira a reunião de Amor Exigente online também para a família. E estamos indo em palestras, em clínicas, fazendo depoimentos. Fui no SENAC, fomos num condomínio, na Zona Sul, e em várias clínicas, inclusive a clínica onde ele estava internado. E ele falando também sobre a importância do não uso aqui fora. Uhum. Você é feliz sem uso. Uhum. Então ele divulgou muito o TNA, divulgamos o Amor Exigente, divulgamos tudo. E a gratidão nossa, que dia 29 foi o dia de combate às drogas. Nós fomos na clínica onde ele estava internado. A gratidão foi só um dos meninos que estavam lá. Que todos eles são carentes de família, uhum. São carentes de um abraço, carentes de um carinho especial. Todos eles precisam disso. E muitas vezes eles veem isso na gente. Minha esposa foi, um dos meninos no final abraçou ela e lembrou da mãe. Um outro menino chegava para mim e falou assim, olha, o ano que vem estaria aqui com meu pai fazendo o que você faz. Tem gratidão melhor que isso? Não tem. Não tem. Então. Que história bonita, né? É bom você entender essa história, mas não entender de forma simplista, que é uma história que teve dor e que teve momento de adaptação e que teve final feliz. Mas tentar entender
a importância da participação dos pais na recuperação dos filhos. Se os pais não aprendem o que os filhos estão aprendendo numa clínica, numa comunidade terapêutica, se os pais não entendem que eles também têm uma doença, e essa doença chama codependência, que faz com que os pais pensem que estão fazendo a melhor coisa. Na verdade, estão. Porque quando a gente não sabe e faz tudo o que a gente pode, a gente está fazendo o nosso melhor. Mas se o filho tem uma doença, a gente precisa aprender sobre essa doença, porque o nosso comportamento mexe no comportamento do filho. Só a nossa mudança de comportamento que pode fazer a mudança de comportamento dos nossos filhos. Provavelmente, quando você era codependente, você tinha certeza de que estava fazendo o seu possível, o seu melhor para o seu filho, né? Exatamente, porque fui várias vezes criticado, mas criar um filho não é uma carteira, não é uma cartilha A, B, C, D, E. Não existe. Você cria do jeito que você sabe, do jeito que você tem que criar, mas se eu conhecesse amor exigente antes, em algumas situações, né, algumas coisas eu não permitiria como eu permiti. Né? Então, a fase mais difícil que eu tive como codependente foi o dia que permiti ele numa rave embrulhando papelotes. Eu permiti isso. Aí eu me liguei e falei, não sou pai. Eu não sou pai. Então, nada é por acaso. Mas justamente isso daí, né? É quem realmente não conhece, né? E nós queremos ser amigos dos nossos filhos. Uhum. E tem que ter a hierarquia. Uhum. A gente vai ser, mas no sentido mais completo e complexo da palavra, né? Porque quando a gente é pai e mãe, a gente tem um amor muito gigante, incondicional pelos nossos filhos. A gente tem amizade por eles na hora que a gente precisa, mas da forma correta, né? Como pai e mãe, como autoridade, sabendo se colocar. Porque a gente tem um fator de proteção. Agora, o mais legal, eu não sei se você percebeu isso, mas eu sinto muito isso no Amor Exigente, nas nossas entrevistas aqui, é que o Amor Exigente também te ensina a se livrar da culpa, né? Porque, poxa, como assim? Eu tô fazendo o meu melhor, eu tô fazendo tudo que eu posso e não tá dando certo, então eu tô fazendo ruim, eu sou culpado. Você deve ter chegado ao Amor Exigente se sentindo culpado, né? Em partes, sim. Como eu expliquei agora, de permitir algumas coisas que meu filho não permitia. Agora, uma coisa que eu sempre falei, ele fez isso porque eu não ensinei. Uhum. Eu nunca ensinei isso. Aliás, sou contra. Uhum. Nunca ensinei. Só que ele foi. Só que a minha culpa é ser a codependência, não perceber na minha codependência, não saber que isso existia na minha vida, uhum, e permitir. Mas já ele como amigo. Mas com certeza absoluta, hoje não tem mais isso. Não, daí. Não. Agora, Antônio, a sua vida, pelo que eu estou entendendo, melhorou em todos os aspectos, né? Você hoje se sente um homem melhor. Sim, em um ano de tempo. É, minha amiga, eu sei que às vezes você pensa, oh, mas o problema é do meu filho, da minha filha, o problema é do meu marido, ou então é do filho, e eu não vou sozinha, porque o pai sempre se incentivou, sempre estimulou, e ele não quer ir, então eu não vou. E às vezes você até não vai por preguiça, talvez falar assim, não, eu queria um negócio rápido, eu queria que resolvesse rápido. Não tem resposta rápida, nem solução rápida, mas funciona e pode ser mais rápido do que você imagina. O Antônio foi um ano, tirar a poeira de debaixo do tapete dá trabalho, mas vale a pena, né? Vale, 3 meses. Cláudia, em 3 meses ele queria que nós realmente fôssemos para um outro lugar, mas depois ele foi entender. Uhum. Você deve ter chegado na reunião e falado, ah, que é isso aqui, isso não serve para mim, que palhaçada, blum. Mais ou menos. E você vê, Cláudia, ainda são raros os homens que vão, os pais, os namorados, os maridos, que vão nas nossas reuniões. E pega, vocês acham que pega mais forte, mais pesado quando é a presença do pai? Porque, assim, a mãe, eu acho que os filhos já sabem que a gente é mesmo, ai, aquela que vai, que se preocupa, que se descabela. Mas quando vai a figura masculina, assim, mostra que eu vou procurar me ajudar para te ajudar. Você acha que isso faz diferença? Olha, faz sim. Faz bastante. A minha esposa, ela é mais centrada em algumas coisas, né? Eu não. É engraçado isso. Na hora que ele viu que você estava indo, falou, opa, então o negócio agora está sério. Ele viu depois da internação, porque para internar foi minha esposa que internou. Eu não consegui. Ele não conseguiu. Não conseguiu. Olha, o que eu quero hoje é levantar para você essa possibilidade, acender essa luz no fim do túnel. Existe. Existe. Não tenha medo, não tenha preguiça mesmo, que às vezes dá preguiça, porque é tanto sofrimento que você carrega, né, minha amiga? É tanta história que já te machucou que você fala, ah, tô cansada.
Mas hoje pode ser o primeiro dia da sua nova vida. Hoje pode ser o primeiro dia da nova vida do seu amado, da sua amada. Mas busque ajuda. Não dá para ficar só. Sozinhos somos perdidos, mas em comunhão encontramos nossa força e Amor Exigente é assim. Você pode participar através da internet, o site é amorexigente.org.br. Pode ir pessoalmente, tem vários grupos lá no site, você vai ver. Pode entrar em contato agora pelo WhatsApp também para pedir uma ajuda e de repente eles já vão te indicar um lugar para você frequentar. É o 19-2519-6555. 19-2519-6555. E o Instagram é Amor Exigente Oficial. E outra coisa, né, Cláudia? Nós temos, né, grupos para aqueles que estão começando de 4 a 8 anos, de 9 a 12. Né? Prevenção. É a prevenção e não se fala em drogas. Nós vamos começar a falar de 13 a 17, já falamos em drogas. Mas nós estamos... infelizmente, é muito difícil quando nós levamos isso daí e os pais falam... Meu filho não tem nada com isso daí, não vai entrar nisso nunca. Mas nós precisamos levar isso daí e mostrar com 13 a 17 as consequências do uso. E hoje as pesquisas mostram que com 12 anos se começa a usar drogas. Infelizmente, é muito triste. Muito obrigada por vocês estarem aqui. Site amoresgente.org.br, Instagram Amoresgente Oficial. E até a próxima segunda. Parabéns, Antônio. Obrigado, Cláudia, mais uma vez. Obrigada.